Aí galera, chegando na recepção, aqui ó, tem uma área aqui de descanso, tem uma cadeira de massagem aqui, aí, os brinquedos, e aqui é a da recepção. Você deixou ele tirar foto? E aí galera, acabamos de acordar, arrumar a bagunça que a gente faz pra dormir. Aqui na Kombi, que a gente organiza, desorganiza, organiza, organiza. E a gente acordou com essa vista hoje aqui, ó. Aqui no chalé eles têm esses chalezinhos pra. No camp tem esses chalezinhos pra alugar. E a gente acordou com essa vista aqui. Vou mostrar pra vocês. Nossa Kombi tá ali. Um dia e a gente se instalou aqui no camping. E olá lá, estamos aqui na beira da praia, pé na areia, ó. Acordamos ontem à noite aqui, ó. Aqui nós fizemos um luau. Vamos ter essa barraca aqui, ó, essa tenda. Fez um luau aqui, o pessoal acabou fazendo festa, teve aniversário da galera. Fez uma confraternização bem legal aqui, ó, bem bacana. E a gente tá instalado aqui, ó. Top demais. Não. E ali, ó, o chalezinho. Aqui o restante da praia, mostrar pra vocês aí um pouco do camping. E aí, aqui é a entrada, nossa Kombi tá parada aqui. Aqui é a entrada aqui pra, da praia, o camping. Aí tem 1, 2, 3, 4, 6 chalé que eles alugam. Se a pessoa não tiver, quiser vir no chalé, da aluga. E também tem barraca lá pra alugar. Se quiser alugar a barraca, tem a barraca. Conhecer um pouco do camping. Tem tomada distribuída por todo o camping. É. Pessoal tudo acampando. Bastante barraca. Pessoal acampando de carro também. Aí aqui, ó, nossa Kombi tá aqui. Aqui, ó, nessa caixinha preta tem tomada. Aqui tem tomada. Então tem várias tomadas espalhadas. Aqui, ó, aqui também, aqui tem uma caixinha que tem tomada. Então tem energia por todo o camping aqui. Aí aqui, ó, tem uma piscina também. Vou mostrar pra vocês a piscina. Aí. Barraca, uma maior que a outra. Bastante barraca. Vou mostrar aqui, ó, pra vocês a piscina. É, tem uma piscina infantil aqui, a piscina de adulto. E aí, você tá na piscina. Depois a gente vai mostrar mais aí durante o dia, como que é a noite. Aí tem, que nem a nossa Kombi, ó. Mostrar pra vocês de novo aqui de outro ângulo. Nossa Kombi tá parada aqui. Aí aqui tem um mictório. Aqui tem uma cozinha de apoio. Pra lavar a louça. Tudo lá de apoio. Isso aí é um pouquinho da vista do camping, ó. Aí aqui do lado tem o pessoal que voa de asa delta. Vou mostrar pra vocês também, ó. E a praia tá lá, ó. Vamos dar mais um turno aqui no camp aqui.
Aí ali tem um salão. Hoje vai ter uma festa temática também. O pessoal vai fazer uma festa do Brega aqui no salão. E tem essas barracas aqui que eles alugam também. Ó. Se você não tem barraca, eu tenho barraca. Eles alugam a barraca. Bom dia, tudo bem? Aí aqui tem um quiosque. E aí, chefe, bom dia. Bom dia. E tem um quiosque aqui também. Dá pra fazer um restaurante. Tem um restaurantinho deles aqui, eles servem almoço. Serve as coisas aqui também. Eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. O preço dos pratos. Aí. Tem um restaurantinho aqui que eles servem também. Eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Porção de polenta, porção calabresa, batata. Aí aqui usa o preço dos pratos. Se você quiser vir, não quiser cozinhar, tem essa opção também. Aí pra lá tem mais uns quartos. Tem um salão aqui, ó. Pessoal, já são 11 horas da noite. Nossa Kombi tá ali. Aí pra vocês verem como que é tranquilo o camping. 11 horas da noite, já não tem barulho. Pessoal, já tudo se acomodou. Tem um pessoalzinho conversando, ó, como que, é, que fica o camping. Então fica bem tranquilo, ó. Camping bem familiar. Bem arborizado. Aí no sol. Se tiver sol, muito sol, não fica no sol, bem arborizado. E tem aqui o chalezinho, ó, também. Que é para aluguel. E aqui tem o pessoal fazendo fogueira na beira da praia. A praia tá lá embaixo, agora tá escuro, não dá pra ver. Mas tem o pessoal aqui lá na fogueira fazendo marshmallow. Vamos ver aqui, ó. Vamos ver as crianças, a turma assando marshmallow. E aí, tá gostoso do marshmallow ou não? Coloca pra sapa nós ver aí. Tira uma foto. Não tem como é que é mais pra frente. Olha lá, assando marshmallow. É rede de supermercado, grandão, mas a gente foi lá ontem, tava lotado. Mas aí, né, mais mesmo. Olha lá a orla da praia. E onde tem aquela luz ali, é a praia ali, ó. Tem gente com celular ali e tá na praia. E o pessoal fica aqui, ó. Estão reunidos aqui, ó. Aquecendo. E o camping tá bem de frente. É, agora a Fernanda vai andar, fazer o voo. Olha aí. Olha lá. Outro bicho, olha lá. Pode? Pode. Tá bom. Ela fazer um pão lá em cima, mano. Ela faz um pão. Olha aqui. Selfie o tempo todo, não vai ser que eu só não segurar em estado de selfie de imagem. Você vai colocar pra você aqui, coloca aqui, aí vai pegar você a ela, se jogando no mar. Ai, selfie, então assim, né? Isso, aí tem você, vai tirar você, sai ela. Você levanta aqui, sai você o mar, né? Ah, eu não alcanço o pé. Não alcanço. Meu pé não alcança. Coloca um pouquinho pra ela. Pode deixar solto. Vamos lá, deixar pra ela. Cadê o chão que ela vai virar? Vai. Só afasta aí, tá? Vai. Olha lá. Hey.
Pode olhar. Fale, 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 fale. Obrigado, papai. Olha o tamanho da criança, velho. Olha o tanto de pedra. Olha o tanto de pedra. A pé dela não alcança aqui, olha lá. Olha lá. Gritando lá de cima, tô com o dó do Toninho, né? E aí? Eu, muito top. E aí, amor, como foi? Foi, foi... Muito top, muito. Deu um friozinho na barriga. Obrigado. Ah, foi top, pai. Nossa. Como foi a emoção? Maravilhosa. E lá de cima? É lindo demais, amor. É muito lindo. Agora, mais ainda que eu vou ter que saltar de paraquedas assim. Ah, é? Mais ainda. Olá, galinha. É, estamos reunidos aqui com os amigos. Um churrasquinho. Que é aqui reunido. Essa Kombi tá lá atrás, lá, ó. A gente na beira da... Pé na areia. E a praia lá, ó. E a gente aproveitando. Aí a galera. Bom, galera, acabou o rolê e agora vamos retornar com a nossa Kombi para casa. Então se inscreve no canal, ative o sininho e siga aí nas redes sociais para receber novos vídeos aí nosso, aí nosso acampamento, dica de mecânica e muito mais aí. Um abraço a todos.